fazer eu passar por aqui? Ai, ai, oh my god, tô entalada. É o submundo aqui. Nós estamos no submundo. Vai. A outra também.
fazer em seguida dança de trampolim, palco das estrelas. Agora vira aqui, encaixa aqui de volta. Simples e muito alegre. E aí você vai recolher o que você tirou. É dançado nos momentos de integração. Meu Deus do céu, vou bater a cabeça. E agora, tá pro lado. E agora, Nanchu? Meu Deus. Sem sair daqui? Não, aqui dá pra ir, ó. Ah não, tem vidro. Cadê você, Isabelle? Não me abandone. Aonde? Aqui, ó. Não me abandone. Não, me deixe. Help. Eu tô perdida. Não. Me ajuda, não. Ai, eu vou bater a cabeça. Cadê você? Mas já? Vem aqui, ó. Vocês me abandonaram.